A gente veio pra pagar. Eu tinha um pedacinho, eu fiquei na dúvida. Vamos fechar aqui o papel agora, que a passada. Na hora eu acho maneiro, né, pra seu ponto, você pode acelerar fora. Você vai voltar. Quando faz o refrão, também tem um esquema para refrão. Para ter que parecer o refrão, mas não é o refrão, e depois... Ah, Tetinha. Faz tenido, velho. Ah, Tetinha. Ah, Léo. Eu fui junto. Eu fui junto, Léo. Lá menor, Léo. Vocês que erraram. Todos eles erraram. Eu disse errado. Não, Pedro tava junto com a gente. Pedro tava junto, mas vocês erraram. Só vocês dois. Um de nós errou, que era foi impressão que minha pesquisar. Ou foi o Guto que deu a Não falou que era pra cortar? Não foi? Aí vinha essa parte. Aí vocês dois combinam e ninguém fala. Mas ninguém falou pra Gabriel. A gente comentou porque não vai ter mais nada, não vai ter mais solo. Sempre esqueça esse raio. O Guto errou. Bateu o pau na hora errada. Eu fui até baixinho. Ai, ai, cara. Eu falei que era o Perestal que tava atrapalhando, cara. Tá, cadê? Eu tô zerando alguma coisinha, né? Mas. Faça. Fala as coisas, né? Eu tinha aqui, fazia assim.